Pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao canal para mais um vídeo. Eu me chamo Amanda. No vídeo de hoje nós vamos fazer essa mini florzinha para aplicação. Gente, olha que fofura que ficou. Uma florzinha muito fácil de fazer, que fica muito delicada e gasta muito pouquinho material. Sabe aquelas sobrinhas de fio que a gente nem utiliza, que fica lá parado? Então a gente consegue fazer várias florzinhas dessa. É uma florzinha que nós vamos fazer nesse vídeo, porque eu vou estar utilizando no próximo tutorial aqui do canal também, tá bom? Então você pode utilizar ela para aplicar em vários tipos de trabalhos artesanais, tá? Então, se você já gostou da nossa florzinha, achou ela muito fofinha, deixa o seu like, compartilhe o vídeo e comenta aqui embaixo para mim saber se você gostou. E outra coisinha também, se você ainda não é inscrito no canal, já se inscreva e ative as notificações para você não perder nenhuma novidade que eu posto aqui. Agora sim, vamos à lista de materiais que eu utilizei. Para fazer a nossa florzinha, eu utilizei linha 100% algodão, mas vocês podem estar tá fazendo com qualquer linha que vocês tiverem em casa. Quanto mais fina o fio, mais delicada e pequenininha fica a nossa florzinha. Essa daqui tem a tex de 295. Vocês podem fazer com fio Amigurumi, lã, barbante, o fio que você tiver aí sobrando sem utilizar, você pode fazer a florzinha. Como falei para vocês, quanto mais fino o fio, menor a florzinha. Quanto mais grosso, maior ela vai ficar. Então, se você precisa de uma florzinha para aplicar em um trabalho mais grande, grandioso, mais robusto, como o tapete, você pode estar tá usando o barbante e aí a sua flor vai ficar bem maior, tá bom? Então, eu vou utilizar aqui a agulha 1,75, uma pérola. Número 4, essas que tem furinho, e vou utilizar também agulha de costura é, e tesoura para os arremates, tá bom? Então, agora eu vou reservar aqui pra gente iniciar. Vamos iniciar fazendo a laçadinha inicial. Tenho, vou puxar aqui, ó, e vou fazer 18 correntinhas, uma... Duas três quatro, cinco seis sete oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze dezesseis dezessete dezoito, fiz dezoito correntinhas, vou pular uma, duas, três, vou vir na quarta correntinha e fechar com um ponto baixíssimo. faço duas correntes, pulo um pontinho e fecho com um ponto baixíssimo na próxima. Duas correntes, pulo uma correntinha de base, vou na próxima e fecho com um ponto baixíssimo. Duas correntes, pulo um pontinho de base, vou na próxima e fecho com um ponto baixíssimo. Duas correntes, pulo um pontinho, vou no próximo. Duas correntes, pulo um, vou no próximo. Duas correntes, pulo um e fecho aqui na última corrente com um ponto baixíssimo. Faço uma corrente e viro o trabalho. Sem laçar, você vai introduzir aqui, ó, nessa argolinha diretamente fazer um ponto baixíssimo. Vou fazer de novo aqui, um ponto baixíssimo. Agora você vai laçar o fio, introduzir dentro daquela argolinha que é as duas correntinhas que você fez. E vai fazer um meio ponto, ó, laça, deixa na agulha, puxa de uma vez. Laça, vai dentro da argolinha, dá uma puxadinha, puxa de uma vez. Laça, vai dentro da argolinha, dá uma puxadinha, puxa de uma vez. Fiquei com três meios pontos aqui dentro. Agora, eu venho aqui dentro, ó, e fecho com um ponto baixíssimo. Uma pétala tá feita. Agora, nós vamos vir aqui para a próxima argolinha, um ponto baixíssimo, e novamente, nós vamos fazer três meios pontos altos dentro da argolinha que a gente fez aqui no início. Essas duas correntinhas, ó, elas servem como argolinha para a gente conseguir fazer as pétalas, tá? Então, eu vou fazer aqui três meios pontos, dois, três, fecho a carreira com um ponto baixíssimo venho para a próxima argolinha faço um ponto baixíssimo e três meios pontos um dois três agora você vem aqui e fecha com um ponto baixíssimo vem aqui para o próximo ó. Faz um ponto baixíssimo e três meios pontos aqui dentro. Um, dois, três. Fecha com um ponto baixíssimo. Vai para o próximo. E faz novamente três meios pontos. Um, dois, três. Fecha com um ponto baixíssimo. Vem para a próxima argolinha. Faz um ponto baixíssimo primeiro, e faz as três pontos: um, dois, três, fecha com um ponto baixíssimo, e aqui, para finalizar, nós fazemos nossa última pétala. Vou fazer de novo porque peguei aqui errado, e faz aqui os três pontos, um Dois, três, fecha com um ponto baixíssimo e faz uma correntinha. Corta o fio um pouquinho maior para você fazer a costura, dá uma puxadinha. Esse fiozinho aqui você arremata com a ajuda da agulha. Ele já tá com nozinho, porque a gente já fez esse nozinho lá no início. Então eu vou cortar ele. E aqui, ó, a gente vai começar a fazer a nossa florzinha. Tem aqui essa primeira pétala. Você vai começar a enrolar essa primeira pétala, ó. Eu vou começar a enrolar assim. Ó, tá vendo, ó? Você vai enrolando, enrolando. A tela virar uma florzinha, tá vendo? Olha, não tem segredo, tá vendo? É para você enrolar. Cada um enrola de um jeito. Nenhuma florzinha vai ficar igual a outra, tá? Eu já fiz várias e cada uma sai de um jeitinho. Mas é assim mesmo, ó. Umas fica mais cheinha, outras ficam mais mais abertinha. Porque vai depender também da forma que a gente costura e tudo mais. Então aqui, ó, você costura, é, você ajuntou você vai pegar a agulha novamente para fazer a costura. Se você quiser marcar aqui com um alfinetinho para até você colocar ali na na agulha ela não soltar. Deixa eu pegar aqui. Já coloquei aqui a agulha, enrolei aqui mais ou menos. Aí você vai dando uma ajeitadinha, tá? Vou enrolar aqui a minha de novo porque ela tá abrindo. Então, vocês podem pegar um alfinetinho e colocar para segurar, para quando você for costurar ela não soltar. Então, ó, você segura assim. E aí eu vou fazer uma costurinha simples aqui, tá? Indo de um lado pro outro, pegando só a parte de baixo aqui, para conseguir. Prender a nossa florzinha agora. Ó... Eu vou introduzir a agulha aqui para dentro, bem dentro do miolinho. Deixa eu puxar aqui. Eu vou pegar a pérola. A pérola é opcional. Quem não quiser colocar não precisa. Depende do trabalho que você for fazer, né? Não precisa colocar a pérola. Aí, você vem aqui, ó, e volta aqui no mesmo miolinho. Meu fio tá curto, aí ele tá demorando para sair. Aí, aqui embaixo, você faz mais um pouquinho de costurinha. E... Dá um nozinho aí. Quem quiser passar um pinguinho de cola de pano pode colocar também. Então, aqui a florzinha está pronta. Você dá uma ajeitadinha nela e ela fica assim. Tá vendo, gente? Uma mini florzinha, uma mini rosinha. Olha que gracinha que fica. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Me diz aí nos comentários se você conseguiu fazer a florzinha e me mostra lá no grupo no Facebook como que ficou a sua florzinha. Você pode também me marcar lá no Instagram, arroba crochê da Amanda Underline. Deixa eu ver. Arroba crochê da underline Amanda, tá bom? Lá no Instagram. Se você quiser estar tá me mostrando lá o seu trabalho, só me marcar, tá bom? Então, gente, até o próximo vídeo. Deus abençoe todos vocês que me acompanham aqui no canal. Um super beijo e tchau, tchau!